Olá, seja muito bem-vindo ao canal. Hoje a gente vai conhecer o modular cebola e alho e o modular batata. Eu me chamo Zuma, faço parte aqui da equipe do Mundo da Buer Shop. Eu quero começar falando da praticidade desses dois produtos, porque não tem nada melhor do que quando você vai cozinhar, você vai ali fazer a sua receita, você ter a cebola, o alho, a batata, tudo ali à mão para você usar. E hoje, gente, pesquisando sobre esses produtos, eu descobri que cebola, alho e batata não são ideais para você guardar dentro da geladeira. Vocês sabiam disso? A batata, quando ela é guardada na geladeira, o amido da batata ele vira açúcar e ele, na hora de você cozinhar, pode ser um elemento ali ruim. E a cebola e o alho, por conta da umidade que tem na geladeira, também não é ideal. Acaba perdendo ali as propriedades nutricionais da cebola e do alho. Aprendi essa hoje, com certeza a partir de agora eu vou começar a mudar os meus hábitos, porque eu guardava a batata, a cebola e o alho nem tanto, mas a batata eu guardava dentro da geladeira. Então, com certeza aí eu vou mudar esses hábitos e esses são itens aí que provavelmente vão ser as minhas próximas compras. E como eu tava falando para vocês, eles são muito práticos porque eles são empilháveis, então você pode pôr ali em qualquer lugar ali da sua bancada, da sua pia. Fica muito prático na hora de você usar. E você pode assim colocar na lateral e você pode empilhar. Esse daqui que é o de cima, ele é o modular cebola e alho. Eu vou até aproximar aqui, espero que a câmera consiga focar aí. Tem o desenho da cebola e do alho. E ela é mais aberta, como vocês podem ver, ela não tem a tampinha aqui e tem mais furinhos. Porque a cebola e o alho, ela precisa de mais circulação de ar, tá? Por isso que ela é aberta assim. E o modular batata, ele até vem com uma tampinha, porque é um alimento que não precisa tanto da circulação de ar e também vem com a tampinha por conta da proteção, porque a batata, quando ela fica muito tempo ali, ela fica com aquele cheirinho e pode atrair algum inseto. Então vem com essa tampinha aqui de proteção. A capacidade aqui do modular cebola e alho, até essa marca aqui, a capacidade é de 3 litros. E ele cheio aqui até o topo é de 5,5 litros. E do modular batata também, até essa risca aqui, a capacidade é de 5,5 e até o topo de 8,3 litros. Então cabe bastante batata aqui, bastante cebola e alho. Caso você use mais cebola e alho do que batata, você pode trocar as tampas, tá? A tampa do modular, ó, ela tem a abinha aqui e essas travinhas aqui, que é característica aí da linha modular, que faz um fechamento assim perfeito, fica hermético. Então, ela tem a mesma característica aqui no modular cebola e no modular batata também, tá? Então, você pode tirar as tampas aqui e trocar, caso você use mais um do que o outro, tá? E daí você faz o empilhamento ao contrário, que a tampa ela se encaixa aqui perfeitamente, tá? Daí você pode colocar o maior em cima do menor. Olha que prático. E essa tampinha aqui também do modular batata, ela sai, tá? Para você poder higienizar. Ela tem essas travinhas aqui, que depois é só você fazer o encaixe aqui, que fica perfeitinho. Com esses modulares, gente, é zero desperdício, porque os alimentos duram por mais tempo, porque aqui a conservação é ideal. E também outra coisa que eu pesquisei é que os alimentos, tanto a cebola quanto a batata e o alho, conservados assim em um local escuro, dura por mais tempo. Então tudo isso aí gera economia, né, gente? Então me fala se você gostou das dicas de hoje, deixa um like no vídeo e deixa a opinião de vocês também nos comentários. Muito obrigado, fica com Deus e até a próxima!